Bom, pessoal, estou aqui no meu ponto preferido, que é o Santelmo Café, com meu amigo Bernardo. Bernardo, novidade que temos aqui no Santelmo. Chai. É, o chai, na verdade, hoje é uma das bebidas mais consumidas aqui no Santelmo, né? A gente serve ele tanto quente como frio, tá? É um chá à base de especiarias. O chai é aquela bebida que na novela tomavam, no Caminho das Índias. Exatamente. E a tradição da família indiana tomar o chai. É, e lá, inclusive, existem várias formas de se preparar o chai, né? Eu já tive essa notícia aqui. Cada região prepara com ingredientes diferentes. Mas a base dele é leite e uma série de especiarias, como gengibre, canela, especiarias em geral lá na China. Muito bem. Vamos pedir um chai então pra gente ver. Vou chamar a Fabiana aqui, eu quero ver se ela sabe fazer o chai mesmo. Fabiana, quero saber se você sabe preparar o chai mesmo. Aquele chai indiano, eu quero aquele chai indiano com aqueles ingredientes. Quente ou gelado? Quente. Pode ser um chai quente, traz também uma empanada argentina, que também é uma novidade. É, vamos empanada. De carne. Pode ser de carne. Empanada é um produto. Empanada é um chai quente. Isso. Empanada é um produto tradicional na Argentina, né? É quase como o pão de queijo nosso. O empanado lá é consumido direto. É o salgado que mais se consome. Tipo, vai na padaria comer um pãozinho, é o empanado. Existe lá. Até lojas especializadas, tipo, chamaria empanaderias, entendeu? O empanado é aquela espécie de pastel, né? De forno. Um pastel que pode ser frito ou assado, no nosso caso aqui é assado de forno. Uhum. Né? O nível de gordura é bem baixo. Na verdade, existem vários recheios, né? O mais tradicional é de carne mesmo. O original é carne um pouco mais apimentada, né? A comida argentina sempre tem um temperinho. Um tempero a mais. E o chai, que é a base de leite. Só que eu já experimentei o chai. Ele tem, assim, vários sabores ao mesmo tempo. É uma experiência sensorial. Você experimenta, você começa a sentir um gosto de canela, um gosto de outra coisa, um gengibre, não é? É, eu acho que é uma bebida bem. Sem contar que faz bem para a saúde também, né? É, chás em geral, né? Acho que é uma bebida bem interessante. E eu vejo realmente que a procura do chai é muito grande. E quem experimenta geralmente fica fã mesmo. É. Consome habitualmente. Então, Fabiana, esse é o chai, né? Quando você pede o chai, ele vem a xícara, né? Que vem cheia, ainda vem mais uma jarrinha pra você. É, né? É o chorinho. Muito bem. Então, esse é o chai quente, né? Mais apropriado para agora, para esse momento de inverno, né? Nesses dias frios é espetacular, né? É, mas sai gelado também, sai bastante. Sai bastante. Aí o que eu te falo, vários temperos, várias ervas aqui, que chega a te esquentar mesmo e você sente a garganta mais aliviada. Ah, é. Com vários produtos aí realmente que... Esse é o que, Fabiana? Essa é empanada argentina. Ah. Essa é empanada argentina. Sim. Isso é um empanado argentino, né, Bernardo? Exato. Bernardo. Eles não fazem, não usam muito, né, como a gente, a carne moída. Uhum. Eles usam a carne picada. Ah, a carne não é moída, a carne não, é picada. Ele é de forno. De forno. Muito bem. Também é uma coisa, né? Na verdade, quase todos os produtos aqui da casa são de forno, a gente não tem nada de... Uma massa super macia, né? Uhum. E outra coisa, você pede, ele vem quentinho na hora, você bota no forno... É, a gente tem essa... Todos os produtos a gente esquenta na hora, enfim... A gente procura
dar esse cuidado ao produto, né? Em vez de manter o produto pré-aquecido, a gente realmente esquenta todos na hora. Pão de queijo, inclusive, a gente assa na hora, né? Demora um pouquinho mais, mas vem aquele pão de queijo fresquinho. Isso tudo com a decoração San Telmo, com os talheres diferenciados, né? É, a gente... Todas as louças aqui são sempre garimpando, sempre garimpando uma coisa e outra para dar esse espetáculo de decoração que você tem aqui. Agora, Bernardo, que é uma delícia, uma massa fantástica, né? Obrigado. Uma delícia. Super leve, de forno que você não leva fritura, não leva nada, né? Super salgado, espetacular. Quanto que é uma empanada desse? Aí que vem o segredo do San Telmo. As pessoas pensam que vindo aqui vai pagar uma fortuna, porque é um lugar super decorado, bonito, um lugar chique. Como você está vendo, um empanado, que é uma massa muito delicada de carne, que é feito na hora, você pede, é colocado no forno na hora. E o preço? E o preço é convidativo, né, Bernardo? É, empanado... Quanto é um empanado desse? Colocado no forno na hora para o cliente, que tá frio, vem aqui comer um empanado quentinho. Olha, empanada sai a partir de R$2,90, folheado também a gente tem a partir de R$3,10, e o chai está na faixa de R$4,80. Então um empanado desse, colocado no forno na hora, R$2,90. A pessoa pode vir aqui e sentar que era um empanado, R$2,90. Com certeza. Se tomar um cafezinho expresso, mais R$2,90. É, como a maioria dos clientes nossos também são de expresso, né? Vem, toma um expresso, R$2,90, enfim. Né? Eu acho que o ambiente então, você faz com esse carinho, mas, enfim, não é necessariamente para você ter uma despesa maior, né? Então, você tem todo um ambiente, todo um conforto. Toda a faixa, todas as bebidas, refrigerantes, água, estão na faixa de preço aí que você encontra no mercado. É. Sem contar que um chai desse aqui você não encontra em qualquer lugar, né? É, porque a gente realmente busca dar uma diferenciada no produto, sempre. Eu estou me sentindo no caminho das Índias, tomando um... Quase chegando em Buenos Aires. Quase chegando em Buenos Aires. Uma decoração de Buenos Aires. Atravessando o mundo. Passando pela Índia. E tendo vários sensores de paladar, só você só consegue aqui no San Telmo. A gente vai fazendo um passeio culinário. Isso. Então você que está em casa, um chai especial aqui no San Telmo Café. O segredo do sucesso. Sacanagem que você achou que ele tá feliz assim? Por causa desse plano de celular aí, vai. Chegou o Gran Siena. Maior, mais bonito, mais tecnológico. Gran Siena. Venha fazer um test drive. Mizu Culinária Japonesa, com uma ótima localização, logo atrás da Igreja Santa Teresa, entre a Alter Data e o Spa Viviane Melo, você encontra o melhor da comida chinesa e japonesa. No Mizu você encontra um amplo estacionamento, uma decoração fantástica, preço de mercado e aceitamos cartões Visa e Master. Com dois ambientes, um interno e outro uma varanda cercada de blindex, você se sente à vontade para desfrutar das delícias orientais. Yakisoba, combinados, rodízios, shiitake, shimeji e muito mais. Venha logo para o Mizu Culinária Japonesa. Melhores profissionais, ingredientes de primeira, amplo estacionamento e ótimo preço você só encontra aqui. Ligue agora mesmo para o Disque Mizu 27427529. Restaurante Mizu agora funciona de segunda a sábado, das 18h30 às 0h. Excuse me, is this the flight to New York? Oh, yes. Join us. Tô treinando meu inglês. Ciumenta. Disculpa, Melinda. El vuelo para Buenos Aires, ¿es este?
No, pero podría ser. Isso aqui é fácil, hein? Ah, tô treinando meu espanhol. Quem domina o conhecimento se dá bem. Faça FISC. O melhor centro de ensino do Brasil. 0800-773-FISC. FISC, domina o conhecimento. Inglês e espanhol é FISC. S cordeiro, S cordeiro, S cordeiro, máquina. S cordeiro, S cordeiro, S cordeiro, máquina. Tudo para escritório, computador e papelaria. O melhor preço da praça. Aqui no Make Pizza, você encontra um ambiente amplo, familiar e ideal para fazer a sua comemoração. Nossas pizzas e massas são preparadas por profissionais qualificados. E toda quinta-feira, rodízio de massas. Canelone, ravioli, lasanha, rondelli, talharim e fettuccine. O bom atendimento e o recheio de primeira qualidade proporciona a você, cliente, satisfação garantida. E mesmo assim, não cobramos 10%. Anote o Disque Make, 2643-4553. Make Pizza, Rua Doutor Aleixo, 98, ao lado da Casa de Portugal. Fabiana, esse é o nosso tradicional cafezinho expresso, cara. Exatamente. Vem sempre com uma aguinha mineral com gás, né, Bernardo? Isso. Ah, eu queria ver, experimentar outra coisa. Nós temos um croissant, que eu tô sabendo, de peito de peru. E um chocolate, né, Bernardo? É, o croissant é o produto mais vendido na casa. Light, com aquela massa tipo folheada, né, de croissant. E o chocolate também, enfim, é só esfriar um pouquinho também que faz fila. Então vamos experimentar. Fabiana, esse é o nosso chocolate, esse, né? Esse é o nosso chocolate especial. Olha a textura do chocolate. Você que está em casa no friozinho de Teresópolis, olha a textura do chocolate. Que beleza, hein, Bernardo? Maravilha, né? O pecado aqui está liberado. Pelo menos um pecado. O pecado da gula. Que delícia, rapaz. Olha, a pessoa passa bem aqui no Santelmo, hein? Vem correndo para o Santelmo experimentar, você não pode perder isso aqui. Outra novidade é o croissant de peito de peru. É um produto também que eu já trabalho há muitos anos, sempre teve uma aceitação muito boa e hoje se transformou no produto mais vendido aqui da casa. É, a massa dele realmente é muito suave, uma massa fininha, folhada, né? Chega a estalar, né? É. Então o recheio dele é de peito de peru. Peito de peru com catupiry. Essa massa, ela chega a fazer barulhinho, ó. Ela é toda crocante. Toda crocante, né? Eu tô sabendo que croissant desse aqui você só encontra no Copacabana Palace. É, na verdade a gente trabalha só com em hotel, o mesmo fornecedor do Copacabana. Copacabana Palace. Então ou você encontra aqui no Santelmo ou você vai no Copacabana Palace. E lá não vai ser só de preço, né? É, acredito. Outra característica do nosso chocolate que eu acho importante é que a gente faz ele sempre na hora. A gente não trabalha com aquelas chocolateiras que... Ah, isso aqui não é de chocolateira que fica rodando não, né? Não, não. Eu acho que a chocolateira acaba cozinhando um pouco, amargando um pouco o chocolate. Isso aqui é feito na hora. E fica o tempo todo ali naquela temperatura alta, então a gente prefere estar fazendo sempre na hora para o cliente. Como tudo aqui, né, a gente tem essa característica no Santelmo. Às vezes pode demorar um pouquinho mais, mas é porque está sendo feito na hora.
Esse chocolate, então, com essa textura toda que nós estamos vendo aqui, sai a quanto? Olha, o chocolate está saindo a 5,60. Esse chocolate médio. Esse chocolate médio, que é essa xícara maiorzinha, né? Agora eu vou te contar, hein? Passa o frio na hora. Ah, é. Maravilhoso. Fabiana, o croissant está um espetáculo, viu? Olha, ele, essa massa crocante é diferente. Em Teresópolis não vi em lugar nenhum ainda uma coisa dessa. É, você acha mesmo. Muita gente vem aqui e fala isso. E peito de peru ainda é light ainda, né? A gente pode comer sossegado, né? Sem né? Chocolate também é uma delícia. Então, Bernardo, aquilo ali que a gente está vendo ali na outra mesa ali, é um café coado na hora. Isso. Se o cliente vir aqui, poxa, Bernardo, eu quero um cafezinho, mas eu quero coadinho na hora, fresquinho. Você vai na mesa e picou o café da pessoa. É, na verdade foi um produto que eu inseri na nossa carta, até para mostrar a diferença que existe entre um café tradicional e um café gourmet. Uhum. Né? A forma que você vai prepará-lo, não importa. O que importa é que você está trabalhando com café. É o mesmo grão especial. Vamos conversar com alguns clientes, ver o que eles acham do San Telmo Café. Tudo bem? Tudo bem. Qual é o seu nome? Alexandre. A senhora se chama? Nazaré. Nazaré. Nazaré, o que você acha aqui do San Telmo Café? Eu acho um ponto de encontro maravilhoso. Muito charmoso esse lugar. Esse lugar me... Eu sou do Rio de Janeiro. Não tem um café igual esse, nem no Rio. Nem no Rio encontra nada parecido? Nada parecido. Não. Nada assim. Tanto aconchego, charme, sabe? Gostou do carinho que foi tratado aqui? Os produtos aqui são muito bons também. Eu estive vendo que a senhora pedia um café coadinho na hora, né? Isso, maravilhoso. Você se sente em casa, né? Pode quando você está em casa, com o café na hora. Como se fosse em casa. É. É bem coa na hora, porque café quase só na hora mesmo, né? Não é? Café de garrafa não é muito bom. Exatamente. Não é? Então aqui ainda tem esse privilégio de vir coar na sua frente. É. É uma maravilha. Fora os salgados daqui que são ótimos. Também. Ótimos, né? Muito bom. Menina, eu estava experimentando ali um croissant e um empanado. Uma delícia. Muito bom. E o preço ótimo, né? Muito bom, muito razoável. E essa mistura de... Essa decoração que ele fez aqui, né? De, é linda. De móveis antigos, exatamente, com louça, muito com bonito. Talheres de prata. Olha só o talher da dona Nazaré. Isso aqui é banhado da prata. É, com entendeu? Certeza. Onde a senhora encontra um café que você vai ser servido com uma colherzinha? Não encontra. Nem no Rio de Janeiro que eu estou dizendo. Não, né? Não. E outra coisa também, essa coisa de servir em bebida alcoólica também junto com café, no café. Ah, sim. Aqui em Teresópolis eu já tive em diversos cafés, porque eu gosto sim. muito de um café. Uhum. E nenhum lugar eu encontro que sirva com licor, por exemplo. Ah, a senhora tomou com licor, né? É ótimo. Eu acabei de almoçar em outro lugar e tomar o café aqui com licor. Que ótimo. Digestivo, é. E é raro você encontrar aqui algum lugar que ofereça também bebida. É, uma aguinha mineral com gás. Isso. É. Muito bom. Muito bom. Parabéns. Proprietário. Então, sempre quando a senhora vem do Rio para cá, tem que dar uma passadinha. Eu tô morando aqui. Ah, tá morando aqui agora? Não, eu venho sempre aqui. E aí foi assim, eu quero ir para Teresópolis. Não sei porquê, quase não tinha familiaridade nenhuma com esse lugar. Uhum. Mas tô aqui há 3 meses. Tô adorando. Ah, que bom. Fico contente da senhora ter vindo. Seja muito bem-vinda na cidade. Muito obrigada. Entendeu? Muito obrigada. Está sendo muito receptiva essa cidade. Mais um que tem um carro que não diz nada. Ainda bem que existe o Bravo.
moderno, elegante, tecnológico e ousado, como você sempre quis. Bravo, você com tudo. Tá sumido, hein? Primeira habilitação de carro e moto ou inclusão de categoria. Procure a Autoescola Rainha, agora com habilitação para ônibus. Aulas teóricas e práticas. Veículos com direção hidráulica. Autoescola Rainha. Rua Mendonça Clark, 40, Loja 10, Centro. Telefones 2643-5527 ou 9674-8455. Pensou em bater laje? Pensou ter MX? Desde 2006 no mercado, concretando as maiores obras da cidade, sob a supervisão do Zico, um craque no concreto. A Teremix coloca à sua disposição uma alta tecnologia na fabricação de concreto usinado. Qualidade, bom atendimento e entrega rápida. Você encontra aqui na Teremix. Ligue agora para um de nossos atendentes. 2742-2123 ou 2742-9072. Teremix. Isso que é concreto forte. Uma empresa tem que ser clean. Uma empresa tem que ter elasticidade. Acima de tudo, uma empresa tem que ser arrojada. Eleita como a melhor empresa do segmento, a Corpo e Ação tem o que você precisa para arrasar na praia, piscina ou academia. Não fique de fora das tendências em moda praia e fitness. Corra até a Corpo e Ação e confira o melhor atendimento com qualidade e preço justo. Corpo e Ação, mais que uma marca, um estilo. Para anunciar SUV, tem gente que usa um locutor que fala assim: estradas que não existem no Brasil, superlativos, o melhor, o maior, luxo, vento na relva. Nossa, adoro a minha voz. Já a Fiat usa o novo Freeman nas estradas que você roda. Não precisa rebuscar, né? Chegou o Freeman, o SUV completo da Fiat com até 7 lugares. E chegou em boa hora. Opa, ato falho. Menina, Fabiana, o que é isso aqui, Fabiana? Isso é leite vaporizado, café e calda de chocolate. Então vamos lá, café tá aqui. Não, esse é a calda de chocolate. Ah, essa é a calda de chocolate? Sim. Que isso, menina. É, aqui no meio? É leite e café. Ô, dona Nazaré, vem cá. Vem aqui pra você ver isso aqui. Calda de chocolate. É um drink, né, a base de café. Na verdade, a calda serve também para você adoçar a bebida, você vai mexendo e ela vai estar adoçando. Mas drink, como eu costumo dizer, cada um bebe como quer, né? Aí vai... Menino, que espetáculo visual. Mas olha, você que é cliente da casa, o que você acha disso aqui? É lindo. Que espetáculo, é lindo. Hein? O que leva? Calda de chocolate. Olha só, calda de chocolate. Aqui embaixo. Eu pensei que aqui embaixo era café, mas não, é calda de chocolate aqui. Olha. Na verdade. Café e leite aqui em cima? É, na verdade, assim, com a máquina de expresso, os italianos desenvolveram várias bebidas só à base de café e leite, em pequenas variações, porque o leite vaporizado dá esse. Ah, sim, efeito. Esse leite então, você tem um cappuccino, você tem um mocatino, enfim, várias bebidas que você pode criar com essas. Você tem drinks aqui com álcool também? Tenho, sim. Tudo aqui na nossa casa. Tem, aqui só tem coisas especiais. Pois é. Sempre bem equilibrado, né? Cada vez que você vir aqui vai ter uma novidade pra você experimentar. O conhaque é um pouco mais forte, mas os outros drinks bem equilibrados, com controle, com a marula, suaves. Que ótimo. Tá. Muito bonito. Muito obrigado, querida. Tchau. Obrigado tchau. Pela visita. Tchau, obrigada. Então, além de ser um espetáculo, é uma bebida quente também, uma né? Bebida quente, boa pro inverno agora. Então, se eu pegar o canudinho, eu experimentar lá de baixo, eu vou experimentar primeiro o... A calda de chocolate. Calda de chocolate. Ou vai misturando aqui, conforme você vai bebendo. É, ou você vai dissolvendo um pouco da calda, isso aí fica bem a critério. Se quiser puxar a calda e depois puxar a bebida. Drink tem essa característica, né? A pessoa bebe do jeito que ela acha melhor. Dá uma olhadinha como é que mistura a calda. Olha como é que mistura a calda no leite.
Olha, um espetáculo. Até para descrever o sabor é difícil, porque você sente o gostinho do chocolate, do café, do leite. Espetáculo. E o que, que nós temos aqui? Bom, nossa torrada caseira, né? Ah, a Fabiana que prepara a torrada caseira? Ela e a Maria. Ela e a Maria? Especialista. Vamos experimentar isso aqui. O pão é caseiro, não é o pão de forma não, comum? Não, é o pão que a gente produz aqui semanalmente. Tem essa característica de pão caseiro. Ele não é um pão de forma, ele até é cortado um pouquinho mais grossinho, né? Exatamente. Você vê que a massa ela é diferente do pão comum e vem com uma manteiguinha. Tem um acompanhamento. Acompanhamento. Pode ser uma manteiga, requeijão ou geleia e outros acompanhamentos que você pode comer. E esse teu ali, que é uma comida típica americana também? Isso, esse é o waffle, né? Que o americano come muito no café da manhã. O café da manhã sempre tem, é uma, não? Uma mistura de doce e salgado, é uma massa ligeiramente adocicada, né? Também pode acompanhar uma manteiga, um requeijão, uma geleia. E aqui a gente incluiu o mel. Ah, o teu acompanhamento é o mel. Isso. E ela pode ser... Ah, tá. Você já pode já... E também é uma forma muito comum de você comer o whey, né? Super saudável também, né? Bem gostoso. Nossa, que espetáculo. Só de ver já dá água na boca. Vamos provar esse whey foi nosso... É um waffle mais para crocante, umas massas que são mais macias, essa nossa é mais crocante. Sempre feito na hora, esquentado na hora. Na hora, pediu o waffle, vai pro forno na hora, mesmo. Quentinho no forno. Isso. Que beleza, e a minha torradinha já com manteiga. Aqui também é um espetáculo também, tem um cheiro espetacular de pão fresquinho, né? Bernardo, quanto que é então um wafer desse aqui? Olha, esse waffle tá R$2,50, a torrada R$4,50. Torrada R$4,50, já com acompanhamento? Já com acompanhamento. E o mocatino é na faixa dos drinks, está R$8,50. Que é mais ou menos a faixa dos drinks de café, né? Muito bem. Varia um pouquinho mais. O mais caro é o Irish Coffee, né? Que vai o uísque, vai uma loja de uísque. Sai na faixa de 15, 15 e esse espetáculo aqui, R$8,50, que é um drink fantástico, né? É, inclusive a gente tem um cuidado, né? Os copos são todos copos antigos, né? Então a gente... eu acho que na verdade o drink é uma bebida que você começa a beber com os olhos. Então a gente procura ter esse cuidado, tá sempre com um copo especial para cada bebida. É, acho que dá um prazer ainda maior. Você vê que chama atenção os clientes, vem aqui para saber o que, que é isso, né? É o tipo de produto que na hora que sai para uma mesa acaba saindo mais dois ou três na sequência. Na sequência, é. Então se a pessoa vem aqui pedir um waffle com acompanhamento de manteiga ou de mel, quanto que sai? R$2,50. Se pedir mais um café expresso, mais R$5,40. R$5,40. Você tem um lanche especial no conforto que é o Santel, né? Ar-condicionado, decoração de primeira, tratamento VIP, música da melhor qualidade, tudo isso por R$5,40. E o mais importante, a casa é a sua. Mais importante é que você fique à vontade, né? A gente vê pelos clientes que eles se sentem super à vontade, né? Eles vêm, conversa. A gente busca trazer esse hábito, que é o hábito europeu, que o europeu não costuma tomar café em casa. Então vai pra rua tomar café na rua. Faz a cafeteria, sua segunda casa, lá compra um amigo, marca uma reunião de negócios, enfim. E
passa boa parte do tempo mesmo, lendo livro, lendo jornal, enfim. Outra coisa que temos também é a internet Hi-Fi. Temos. O cliente veio aqui, pô, preciso ler um e-mail rápido. Tem internet. Quem quiser, enfim, a internet aqui não é paga, é disponível para os clientes da casa, sem custo adicional nenhum. Né? Uhum. Uma batalha aí que a gente buscou durante um tempo para colocar aqui na casa, para atender esse público também. A gente considera importante também. E funciona notebook ou tablet? Qualquer acesso. Que tem acesso, tem, até telefone e Hi-Fi tem também. A rede é bem rápida, o pessoal comenta que é uma boa rede aqui. Tá bom. Santelmo Café, vem correndo pra cá, né, Bernardo? Você vai estar esperando aqui. Atendimento aqui de primeira, conforto. Você tem que vir aqui experimentar. Santelmo Café fica onde? A gente está aqui na Praça Baltazar da Silveira, número 124, ao lado da Igreja Santa Teresa. Bem do ladinho da Igreja de Santa Teresa. Isso. Lugar para parar o carro tem. Temos bastante vaga, bastante estacionamento aqui no centro. Telefone, se a pessoa quiser ligar, pedir algum. Telefone é 2643-4676. 2643-4676. Esse é o Bernardo e você esteve viajando pelo Santelmo Café.